TV Fortaleza, a emissora da Casa do Povo. Olá, amigo telespectador, estamos iniciando mais um programa pela Ordem na sua TV Fortaleza 61.4 e na sua TV Assembleia 61.3. Eu estou aqui feliz, eu estou com um amigo meu, que eu acompanho seus mandatos há muito tempo, né? Conheço seu trabalho, é uma pessoa que tem um pensamento religioso muito forte, muito parecido comigo, é católico, praticante, e eu tive a felicidade de convidá-lo, ele aceitou. Estou falando do deputado Walter Cavalcante, deputado eleito pelo PMDB, com mais de 33 mil votos, e hoje está no PP. Deputado, antes de mais nada, obrigado por atender aqui o nosso convite. Bom, eu é que agradeço aqui a você, Carlos Federico. Queria dar um abraço especial a todos os telespectadores da TV Câmara, né? TV Fortaleza. Fortaleza, né? E a nossa TV Assembleia também. E também a nossa TV Assembleia. Uma alegria muito grande estar aqui no seu programa e matar a saudade, né? Depois de 5 mandatos como vereador, hoje deputado estadual. É uma alegria muito grande estar participando aqui desse seu programa. Eu tive a oportunidade, não como, só como presidente da Câmara, mas também como vereador. Deputado, por falar em saudade, deixa eu pegar esse gancho aqui. Você ficou aqui, deputado, 4 mandatos seguidos, não? 5? 5. 5 mandatos seguidos. O senhor foi para a Assembleia. A sua experiência, primeiro, duas coisinhas. A sua experiência foi fundamental para a ida para a Assembleia? O senhor esperava mais do seu mandato de deputado estadual? O senhor já tinha ideia? Como é que o senhor faz paralelo aí à Assembleia, Câmara Municipal? Bom, são dois parlamentos. Primeiro, totalmente diferente. O parlamento aqui é da Câmara Municipal, ele está mais próximo da população. Ele está junto ali com o eleitor. E a Assembleia é outro parlamento, é um parlamento também que requer muita habilidade, porque como eu sou um deputado que tem a minha votação, mais de 50% da minha votação foi aqui na cidade de Fortaleza, então eu me considero um deputado vereador. Por quê? Porque eu atendo diariamente, é no meu gabinete, também no meu escritório, nunca fechou, desde o meu primeiro mandato. Mas foi uma experiência muito grande, porque a Câmara de Fortaleza, eu entrei, fui eleito em 96 e assumi em 97, e tive a oportunidade de, ao lado de grandes deputados, grandes gestores, hoje que passaram como prefeito na Prefeitura de Fortaleza, eu tive a oportunidade de conviver com essas pessoas e, viu, Carlos Federico, foi assim, de uma alegria grande, porque a gente vê... Muita experiência também, né, deputado? A gente absorve, demais, né? Porque você, com 5 mandatos, você adquire assim, a tranquilidade de se movimentar no parlamento. E aí, quando eu cheguei na Assembleia, eu fui bem recepcionado lá pelos colegas deputados, pessoas que não quebra aquele e nem apaga a estrela do outro. Lá a gente tem uma amizade muito grande, tá certo? Então, isso facilitou muito a experiência de 5 mandatos de vereador e também a probabilidade de fazer alguma coisa pelo estado do Ceará como um todo. É como eu disse, eu fiz muito por Fortaleza como vereador, procurei desenvolver várias áreas do município, aqui no município de Fortaleza, vários bairros, lutando para levar benefícios para onde eu moro, para o bairro Vila Velha, que é o bairro onde eu resido desde 1981, nunca saí de lá, fui presidente da Câmara, hoje como deputado também. Então, tudo isso me deu a tranquilidade de fazer leis importantes lá na Assembleia. Pra você ter ideia, aqui na Câmara Municipal, quando nós saímos daqui, já saímos com um orçamento impositivo, tá certo? Na Assembleia nós não temos. Nós temos um pacto federativo e esse pacto faz com que a gente coloque emenda para determinados municípios. Não, e aqui não, aqui era impositiva. Mesmo sabendo que tem um ADIM, que foi na época a ex-prefeita Luziane Lins entrou com o ADIM. Ação direta de inconstitucionalidade. Ação direta de inconstitucionalidade para que essas emendas impositivas não fossem vigorar. E aí, Carlos Federico, cabe ressaltar uma coisa. O parlamento maior, que é o Congresso Nacional, que é o Senado, que é a Câmara dos Deputados,
depois que a Câmara Municipal de Fortaleza fez, que eles fizeram lá o orçamento impositivo. Então, porque aquilo é muito desgastante, deputado. Você trabalha, luta para fazer uma emenda e faz a emenda e o recurso não chega. Por exemplo, tem emendas importantes sendo feitas a nível federal hoje e são as emendas destinadas à saúde, né? E a saúde está sucateada. Então você pega recurso público para outro canto. A Assembleia está fazendo isso também, né? Tá. Muita gente está botando. Tem um hospital no interior do estado, está precisando de um aporte para sobrevivência. Então o deputado se une, né? E cada um bota a sua parte e tenta salvar aquele hospital, não é isso? É porque é o seguinte, se você for fazer uma análise, Fortaleza tem o quê? Tem no máximo 6, 7 deputados dos 46 que têm a sua votação expressiva na cidade de Fortaleza. Então, quer dizer, o interior do estado, onde vem o maior número de deputados, lá é por isso que não há essa sintonia com a cidade de Fortaleza. A cidade de Fortaleza tem deputados que são votados aqui, que tem na sua votação expressiva aqui em Fortaleza, e a maioria vem do interior. E aí você vê a facilidade com que os representantes daqueles municípios colocam recursos dentro do orçamento e a gente, nós, todos os 46 deputados, a gente tem o objetivo de ajudar aos municípios. Ninguém, muitas das vezes, você coloca emenda dentro do orçamento que o prefeito nem vota na gente, pelo fato de você levar benefício para o interior do estado. Quer dizer, hoje, você tem ideia? O governador tem sido, já que lá não é impositivo, o governador tem prestigiado, deputado, as emendas dos deputados? O Camilo, eu tenho um carinho muito grande pelos outros governadores que passaram no estado do Ceará, que deixaram o estado do Ceará dentro de uma situação tranquila com relação ao estado do Ceará e o restante dos estados da Federação do Brasil. Você tira 2, 3... Estão em situação relativamente boa, mas o estado do Ceará é o estado que fez a sua parte. E aí o governador Camilo Santana, ele tem ajudado muito aos municípios, as emendas, o pacto federativo das emendas dos deputados, ele tem atendido, tá certo? Visando o bem comum dos municípios. Eu tive a oportunidade de colocar vários recursos para a cidade de Crateús, cidade onde eu nasci, o berço da minha família, da família de minha mãe, e também não deixei de trabalhar por Fortaleza. Além de ter hoje na Câmara Municipal um irmão, o Frota Cavalcante. Um abraço aí para o Frota. Foi até deputado dessa, né? Casa. Eu disse para ele que ele é o deputado vereador, e eu sou o vereador deputado, porque ele já passou como suplente e assumiu durante quase um ano lá como deputado. Então isso ajudou muito, porque tanto eu, em sintonia com o Frota, nós colocamos recursos para Fortaleza e também para o estado do Ceará. Ele bota para aqui, para Fortaleza, e eu também ajudo. Para você ter ideia, a situação de Fortaleza é muito difícil com relação às ambulâncias, quer dizer, foi até em rede nacional, e eu consegui colocar 4 ambulâncias simultâneas para a cidade de Fortaleza. O prefeito Roberto Cláudio, falta só assinar a documentação, ele vai adquirir 3 novas ambulâncias, simultâneas, e também 3 brinquedos à praça, que é um projeto da primeira-dama, a doutora Onélia Leite, que também vem conduzindo esse projeto da infância, o Mais Infância, viu, Cláudio Federico? Muito bom. Um projeto excelente. Excelente. Então, nós colocamos, colocamos 3 para Fortaleza, 3 para Crateús, 1 para Pacuti e outra para Trairi. E também colocamos emenda, tanto você pode fazer as emendas à lei orçamentária do governo, que aí eu vou contar uma história. Eu fui presidente aqui da Comissão de Orçamento várias vezes aqui, antes de ser presidente da Câmara. E lá na Assembleia não tinha essa vontade de fazer emenda, quer dizer, o governo mandava o projeto do orçamento, era votado sem ter maiores problemas, sem emenda. E hoje, nesse nosso mandato, que renovou quase 24 novos deputados, nós chegamos e fizemos a nossa parte, colocamos recursos no orçamento, e aí eu posso dizer que coloquei recursos dentro do orçamento do Estado, não é das minhas emendas pessoais, mas dentro do orçamento do Estado,
recursos para fazer areninha no Crato, fazer areninha em Crateús, fazer areninha em Juazeiro do Norte, fazer areninha no Trairi, que até o governo disse que não, eu não vou fazer agora, tá certo? Mas eu fiz a emenda, então tudo isso fiz pensando no bem comum dos municípios. Coloquei recursos para fazer um IML lá na cidade de Crateús. Muito importante isso aí. Tudo isso, o Carlos Federico, por quê? Porque a sensibilidade do que a gente vê o interior do Estado, que precisa, independente da parte política, precisa de você fazer um trabalho para que o bolo da fatia do orçamento não venha ficar só em determinados locais como Crato, Juazeiro, Maracanaú, essa cidade, Fortaleza, mais importante, e os municípios pequenos venham ficar descobertos. Então, a gente pensou bem nisso aí, e a maioria dos 46 deputados, e aí eu quero ressaltar isso aí, tiveram a oportunidade no orçamento do Estado fazer emenda colocando para os municípios. E nada praticamente da CLT, feito com essa flexibilização das leis trabalhistas, para mim foi um crime. Mas, deputado, eu reconheci no presidente Temer uma coisa que os 20 presidentes anteriores se arrogavam de que a Constituição do Estado, que a segurança pública é dever do governo, da Constituição Federal, que é dever do governador, dos governadores, e lavavam as mãos, como Pilatos fez com Jesus, que sabia que era um homem inocente, e ele foi crucificado. Os presidentes, principalmente Fernando Henrique Cardoso, Lula, Dilma, esses últimos, sabiam que os estados não tinham condição de combater o crime organizado, sabiam que o crime organizado estava se alastrando e ficaram presos a esse artigo da Constituição e disse a responsabilidade do governador e deixaram o crime solto para chegar na situação que está hoje. É a minha visão. Né? O presidente Temer, com todo o asco que eu possa ter das suas ações, eu reconheço que ele teve a coragem de tomar a decisão. Se vai dar certo ou não, deputado, o tempo dirá. Mas ele assumiu uma coisa que o governador Camilo Santana vinha falando, que ele fazia tudo, mas não podia resolver o problema só, que a federação tinha que entrar. Como é que o senhor está vendo isso? E qual é a sua opinião? Fez certo? Merece aplauso? Não merece aplauso? Tem gente dizendo que é politicagem. E eu acho que a gente deveria esperar o tempo passar para ver se é sério ou não. Bom, primeiro eu queria ressaltar, Carlos Federico, que o governo do Estado, ele se bateu muito. Ele, na reunião de governadores, em todos os momentos, ele sempre, quando ia falar, ele dizia o seguinte: olha, nós no Brasil não produzimos droga, o Brasil não produz arma pesada. O Brasil é um país que precisa ser fiscalizado às suas fronteiras. O que é que acontecia? Enquanto o Estado do Ceará fazia a sua parte, e os outros estados da federação, aqui eu não quero caçar bruxa. O Estado do Ceará, aqui na nossa particularidade, ele fez o seu papel, quando eu digo, o governo Camilo foi o governo que mais investiu em pessoal na segurança pública. Verdade. O governo que mais contratou na segurança pública. Na Polícia Civil, acho que Polícia que Civil, quase todo mundo agora. Polícia Militar. Todas as polícias. Tá agente certo? Prisional agora. Tudo. Ele fez quase 8 mil pessoas ele colocou na segurança pública, comprando não sei quantos veículos, agora fazendo um contrato de prestação de serviço, que vai comprar o serviço do veículo, tá certo? Ele não vai ter o veículo na sua garagem, mas ter o serviço. Se o veículo quebrar, automaticamente a empresa é obrigada a colocar outro para substituir. Eu acho que isso aí é preciso ter tido muita coragem para fazer isso, porque não é fácil fazer o que ele vai fazer. Agora, ele dizia o seguinte: olha, se as fronteiras estão cobertas, se as divisas entre os estados estão totalmente cobertas, o Estado do Ceará faz a parte dele. Agora, ele não pode, o Estado do Ceará, tá fazendo um papel que é o papel do governo federal. O governo federal tem que assumir, e aí eu acredito que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Isso é um ditado da popular muito, muito antigo, e foi o que o Camilo fez. Em todos os momentos ele dizia: olha, eu faço a minha parte, mas o governo federal, Carlos Federico, tem que fazer a dele. O PT
é quem está reclamando tanto da intervenção do Rio como da criação do Ministério Extraordinário da Segurança Pública. Mas o governador Camilo não deve estar achando ruim, não. O governador Camilo foi um dos que disse que o governo federal deveria fazer a parte dele, né? Não, é porque... Um dos que cobrou, né? De forma incisiva, e o governador Camilo tem razão, porque tudo que ele fez na segurança, tudo, o senhor colocou muito claro aí, tudo que ele fez, a gente... É importante, deputado, antes de eu terminar esse bloco, a gente ressaltar uma coisa. O governador Camilo, de 98 para cá, até eu passei isso aqui já, de 98 para cá, até 2017, passando do Tasso até agora, só teve 2 anos em que o número de homicídios diminuíram. E era aquele secretário Delcídio, né? É. Pronto. E é importante se dizer isso. É tanto, então, eu estou dizendo isso para afirmar o que o deputado está dizendo, que houve um trabalho, houve tanto trabalho que o resultado apareceu. Só que a guerra do crime organizado nos pegou no ano de 2017. Não é isso, deputado? Bom, aquela velha história. Quando você deixa de fazer, deixa de estar presente, quando o Estado deixa de estar presente, é uma presa fácil. É como eu digo, a criança, se ela não estiver 100% ocupada, de manhã e de tarde, na escola tempo integral, que é o estudo, é a razão de tudo. Nós só vamos sair desse processo, dessa dificuldade que passa o país todo, se todos os governantes tiver coragem de tomar uma atitude, dizer a educação vai ser prioridade. Tá, o estado do Ceará era um estado horrível em termos de índice de educação. Fortaleza é uma vergonha, era uma vergonha. Há bem pouco tempo atrás. Era uma vergonha. Há bem pouco tempo atrás. E hoje a gente pode dizer que o Ceará, das 100 melhores escolas do Brasil, ó gente, isso é uma coisa impressionante. Das 100 melhores escolas do Brasil, 70 estão aqui no estado do Ceará. É. E as primeiro lugar, as 25 primeiras também estão aqui no estado do Ceará. Então, Cacá Federico, é um dado assustador. Os outros estados, assustador. E outra coisa, e não foi isso de uma hora para outra, não. Isso foi maturado, isso vem desde o governo Cid Gomes. 8 anos do Cid. Trabalhando muito, o governo Cid, o governo Camilo, deu continuidade e melhorou. E colocou mais, agora vamos ter mais 200 escolas de tempo integral, inclusive deputado, a escola profissionalizante. Eu vou pegar esse gancho aí, a gente discutir no próximo bloco, que é a questão social, né? E, paralelo, o combate em si da violência. E é bom a gente ouvir o deputado Walter Cavalcante, porque ele é um homem do Vila Velha. O Vila Velha fica num dos bairros mais violentos de Fortaleza, que é a Barra do Ceará. E o deputado mora ainda lá, nunca saiu de lá, não. E conhece, porque a gente está ouvindo muita opinião de sociólogo, psicólogo, que não conhece nada de nada, mas é só, infelizmente, quem é ouvido nesse país. Eu vou para um rápido intervalo e volto já com o deputado Walter Cavalcante. Sai daí, não. A Câmara Municipal de Fortaleza não para de trabalhar pela população da nossa cidade. E para que você fique sempre por dentro do nosso dia a dia, temos vários canais de comunicação. Confira o que acontece na Câmara pelo site e pelas nossas redes sociais, como Facebook, Instagram, YouTube, TV Fortaleza e Rádio Fortaleza. Acesse, comente, assista, participe. A casa é sua também. Câmara e você, juntos construindo uma Fortaleza melhor. Uma cena que se repete cada vez mais em Fortaleza é que o número de creches continua crescendo a cada ano em nossa cidade. Em 2012, eram 138. Hoje, já são 233. Os alunos têm acompanhamento de profissionais, ficam o dia todo na creche e fazem 5 refeições diárias. Com a creche, eu tive a possibilidade de voltar para a faculdade, de voltar a estudar. É a Prefeitura de Fortaleza cuidando do futuro das nossas crianças. De volta agora com o segundo bloco do nosso programa Pela Ordem, na sua TV Fortaleza, canal 61.4, e na sua TV Assembleia, canal 31.1 e 61.3. Eu estou aqui retornando o meu amigo deputado Walter Cavalcante, deputado do PP, e estava falando aqui que só a educação resolve o problema. E ele lembrou um fato interessante. No governo Luziane, na avaliação que foi feita, acho que não me engano, é a SPAES, né, deputado? É. Fortaleza ficou na penúltima posição
Hoje Fortaleza é a primeira ou a segunda? Ou a terceira? É por aí. É Sobral, a terra do nosso querido Wetlandim, e acho que é Fortaleza. As três melhores. Isso fruto de um trabalho do prefeito Roberto Cláudio, que são nesses 4 anos que isso mudou. Fazendo mais justiça ainda ao deputado Ivo Gomes, e hoje é prefeito de Sobral, que era secretário de Educação, não é isso, deputado? Ele conversou com a gente, foi um momento que a gente tinha que ajudar o prefeito Roberto Cláudio. Aí nós mudamos a lei orgânica, viu, Carlos Federico? E aí o Ivo começou a mudar o perfil dos diretores, trouxe diretor do Estado, que quer dizer, fez uma seleção pública totalmente diferente, tá certo? Isso passou, o dia a dia da escola começou, os professores melhorando. E levou qualidade, fazendo, né? Curso. Qualidade, aí começou a mudar. E Fortaleza está entre as três melhores do Estado do Ceará, mas fruto de um trabalho que não foi a curto prazo, é a longo prazo. É como eu digo, o Estado do Ceará hoje desfruta de exemplo. Sobral é exemplo, pois, para o país inteiro. Por quê? Porque trabalhou a educação com muito respeito, trabalhou, mostrou que deveria cuidar da criança para não ter que punir o homem. Isso é que deve ser feito todos os estados da federação do nosso país. No seu Vila Velha, eu tenho dito uma coisa, e quero que você, se eu estiver errado, pode ficar à vontade aí. Eu tenho dito que a gente tem muita sorte, porque se eu pegar um palhaço com os bombons e botar lá no Vila Velha do Walter, ou na Barra do Ceará, 11 horas da noite, ele não chega na segunda esquina rodeado de crianças, todas nas ruas. Essas crianças crescem, deputado. Um prefeito que assumiu agora, há um ano, a criança tem 10 anos, daqui 4 anos ele tem 14. Ele pode estar numa escola e pode estar com a arma na mão, né? Então, quando a gente aponta o dedo só para o governador, os prefeitos se esquecem que a condição ou não de uma criança ir para a marginalidade depende muito dos equipamentos que ele estiver entregando na comunidade. No seu Vila Velha, está tendo avanço, o prefeito Roberto Cláudio está entregando equipamentos, há uma preocupação do governo do Estado em relação a isso? Me diga aí. Bom, eu vou ter a particularidade do nosso bairro do Vila Velha, onde eu moro, porque lá, quando eu cheguei, em 81, eu não tinha nem assim... Não conhecia bem, a verdade é essa, o Vila Velha, porque o meu irmão já morava lá, o Frota, tá certo? A minha mãe morava em frente ao Ilza Diogo, mas a verdade é que eu não tinha, assim, a verdadeira, como é que se diz, compreensão do bairro. Quando eu cheguei, foi quando eu fui presidente da cooperativa dos bancários, que criei o conjunto habitacional lá, que fui presidente, fui primeiro diretor financeiro e depois... Fui presidente da cooperativa dos bancários e fiz um conjunto com 638 casas, onde eu resido hoje. Daí começou o desenvolvimento do bairro. Nós conseguimos levar a escola Herondina para lá, que é uma escola padrão MEC, escola Marisa Mendes, o Edilson Pinheiro. Aí começamos a desenvolver o bairro, levamos postos de saúde, tem vários postos de saúde. Aí o governo do estado fez o liceu. Agora o prefeito Roberto Cláudio está fazendo a primeira escola tempo integral também lá no Vila Velha. Deu uma parada, mas agora recomeçaram as obras. Aí começamos a fazer creche, fizemos creche lá. Quer dizer, colocamos recursos dentro do orçamento. Pavimentamos o Vila Velha todinho com recursos também do orçamento, eu como vereador. Iluminamos o bairro todo, inclusive o Jardim Iracema, Jardim Guanabara, Quintino Cunha, parte do Antônio Bezerra, na época da então prefeita Luziane, nós conseguimos mudar o perfil daquela região, conseguimos levar uma agência bancária para lá para o bairro. Então, tudo isso a gente procurou ver, porque se levasse a escola, quer dizer, aquela população, aquela meninada que tinha o tempo, vamos dizer assim, desocupado, podia entrar nas escolas. Então, o governador está fazendo uma grande reforma no Menezes de Serpa, que é uma escola também lá de segundo grau, e o Ilza Diogo, com 2 ou 3 pavimentos, também levando melhoria para aquela região, onde é uma região carente, região oeste da cidade, toda ela é carente, daí porque os prefeitos se preocuparam de resolver, na época da Luziane, ela fez
a Vila do Mar, uma parte da Vila do Mar, o Roberto Cláudio fez outra, falta concluir ainda. Mas levando o progresso para aquela região oeste da cidade, que é uma região muito pobre, é uma região muito sofrida, é uma região onde precisa o poder público chegar, porque, é como eu disse, se você não conseguir educar as crianças, você vai ter que prender o adulto, você vai ter que bater no adulto. Então, tudo isso é vontade política. Você não pode esquecer a cidade, tipo os bairros mais pobres, você não pode esquecer, porque é ali onde está toda a concentração da população carente. Então, aqui na região do centro da cidade, a região da Aldeota, a região... O lado mais rico da cidade tem muitas obras, várias obras, obras viárias, obras de túnel sendo feito, mas precisa que o prefeito Roberto Cláudio dê mais uma atenção à parte oeste da cidade e também à cidade como um todo. Eu creio que foi o prefeito que eu ajudei no primeiro mandato. No segundo, saí do PMDB, porque eu tinha um compromisso com o prefeito Roberto Cláudio para ajudar, tá certo? E não queria, depois de 60 anos, ser chamado de traidor. Então, eu tive que fazer isso, sair do partido onde eu nasci, onde eu entrei pela mãos... Era seu único partido, né? Era. As mãos do doutor... O senhor falava sempre isso para mim. Eu nunca tinha mudado de partido. As mãos do doutor Juraci e do meu querido pai de Andrade, que Deus o tenha. Os dois, né? Então, eu entrei no PMDB, nunca imaginei de ser político na minha vida, mas fui chamado pelo doutor Juraci e aqui passei 5 mandatos consecutivos até chegar à presidência da Câmara e sair para a Assembleia Legislativa. Mas eu vejo, Carlos Frederico, com muita alegria, quando os governantes passam a ver que as redes sociais, ela representa hoje a verdade, em parte, como eu digo, quando ela é usada para o bem, ela representa uma coisa impressionante. Ela então, é muito democrática. Ou você mentir hoje, não pronto, tem mais isso. Condição. Porque ela o leva eu tô a verdade. Aqui apesar agora, de ter muita mentira na internet, é preciso você fazer esse filtro, mas há uma omissão de um fato. Não existe mais isso. Não tem. Digo, porque a imprensa, vamos cortar na carne aqui, a imprensa do Brasil são 5 famílias, né? Em uma igreja. É concentrada em 5 famílias da igreja. Se eles quisessem transformar o Cássio Pitirica aqui num gamorãozinho de chifre, eles transformam. E do mesmo jeito me transformariam num santo. E não tinha quem contestasse. As redes sociais acabaram com isso, né, deputado? Graças. Isso é fundamental. As redes sociais hoje, ela põe um canhão de luz nessa escuridão. Eu acho que foi uma coisa que impressionante, quer dizer, em todos os aspectos, tanto ela age para o bem como ela age para o mal. Mas eu acredito, ainda vou para o lado do bem, porque as redes sociais vão ter um impacto muito grande nessas eleições, essas eleições que estão se avizinhando. Já o senhor está falando em eleições, eu tenho um colega que ainda está... Ele era candidato a federal, agora, nos últimos dias, está sendo candidato a governador, que é meu amigo, a maior liderança de oposição do Estado de Ceará, que chama-se deputado Capitão Wagner, né? Como é que o senhor está vendo isso? O senhor acha que ele está correto por esse processo? Ou vai arriscar, perder o mandato? Mas ele é um homem de muita coragem, não foge à luta. Mas a semana passada, ele disse que era candidato a deputado federal. Estava saindo, talvez fosse para o próximo. O partido dele agora, o partido atual dele está complicado. Está na mão agora da Gorete Pereira. A Gorete Pereira é do arco de aliança do governador. Né? Não está mais na mão do ex-prefeito de Maracanaú, Roberto Pessoa. Inclusive, os dois deputados, a filha do Roberto Pessoa e o próprio Capitão Wagner vão sair do PR, o PR vai ficar sem cadeira. Como é que o senhor está vendo isso? Eu sei que o senhor apoia o governador Camilo Santana, mas como é que o senhor está vendo esse movimento aí da oposição, deputado? Bom, é o seguinte, quando o governo faz bem, escuta, como eu disse a você, escuta a sociedade, a oposição, ela ficou assim fragilizada porque o Camilo, ele fez muito. Olha, hoje eu estava numa sessão lá da Assembleia votando aumento para servidor. É pequeno? É pequeno. Mas tem Estado também pagando. Tem que dar aquilo que o Estado pode absorver na lei de responsabilidade fiscal e também no seu orçamento, porque não adianta você dá um aumento de 20%, 30% e não ter condição de pagar. Então, não adiantou ter dado aumento. Você vai fazer o que
teve no passado, na época das Gonzagueta, que o servidor público recebia salário, tendo que levar um papel e para ver se... Recebi, deputado, Gonzagueta. Pessoas... Era o Senado da Cajá e recebia Gonzagueta. As Gonzaguetas, as famosas Gonzaguetas. Uh-huh. Então, o governo Camilo tem responsabilidade. E aí, eu queria aqui fazer essa observação, porque o Estado do Ceará, ele é um Estado equilibrado. Não é por outra coisa, não. É porque o gestor tem equilíbrio. É o Estado porque de maior, se fosse um doido aí... De maior grau de investimento no país. Um doido aí qualquer... inventava tipo de aumento sem ter como pagar e aí fazia como o Estado do Rio de Janeiro. Hoje o Estado do Ceará é o Estado mais equilibrado, tá certo? É o Estado que mais investiu no Brasil proporcionalmente, tá certo? Investiu mesmo. Então isso faz com que a oposição fique sem discurso. Qual é o discurso? Porque aumentou 8 mil policiais, enquanto os outros estados da federação não estão pagando. Nunca atrasou um dia o salário do servidor. Quer dizer, na área de educação, são mais de, vai completar 200 escolas de tempo integral no estado. É, escola profissionalizante. Quer dizer, tudo isso, essas areninhas, que foi um sucesso aqui em Fortaleza, o governo do estado está fazendo 100 em todo o estado, esses campinhos, também, todo ele equipado com muito grama. Muito importante no resgate da juventude, né? Então, tudo isso o governo está fazendo. A educação do Estado do Ceará se destacando. Agora, vem o problema da segurança, que não vamos dizer que está bom, não, que não está. Não adianta a gente querer fechar o céu, cobrir o céu com a peneira. Mas o governo está fazendo a parte dele. E vale ressaltar, o Raul Júnior é a criatura mais séria, nesse ponto o Temer acertou. Esse Ministério do Temer foi o pior feito no Brasil até hoje. Mas nesse caso ele acertou. Por isso que eu estou com fé, com esperança. Até fiz uma postagem no meu blog, que a esperança é a última que morre. E eu tenho esperança que isso possa... O brasileiro em si, ele tem uma esperança pequena, mas ele mantém. Que isso possa dar certo, né, deputado? E ajude a gente. Eu acredito, né? Porque o governo federal criou o Fundeb. Está aí o Fundeb, o Fundo da Educação. Tem recurso, nunca faltou, e quer dizer, a qualidade de ensino, quem aplica bem os recursos, tem os resultados. Tem o SUS, tem problema muito, não amo também dizer que não tem, tem muitos problemas o SUS, mas tem um fundo. Agora o Fundo de Segurança, o Fundo Nacional de Segurança tem que existir, nunca teve, quer dizer, os governos, e aí não é uma crítica não, é dizendo a verdade. Nenhum dos governos, do colo para cá, nenhum governador, nem Dilma, nem Lula, nem Lula de novo, nem Fernando Henrique, não se preocuparam de criar um Fundo Nacional de Segurança. Por quê? Porque eles pensavam que o crime organizado não ia ter uma dimensão muito grande. Quando eles atacaram no Rio de Janeiro, eles começaram a andar para todo canto do país. Aí, então, onde tinha, né? A fragilidade... Aí, quer dizer, se concentrava e aí, onde tiver as famílias se acabando, exatamente... São os pais enterrando os filhos, né, deputado? É. Os pais enterrando os filhos, porque a nossa juventude, boa parte dela, entrou por um caminho sem volta. Lembrar aqui o grande papel das igrejas católicas, evangélicas, não importa, no resgate, né? Porque o Estado não faz isso, no resgate de quem pode ser resgatado, do caminho das drogas. Deputado, outra coisa também que eu queria, que é importante a gente ressaltar aqui, é que o senhor tem uma visão diferente em relação a uma cultura de paz que precisa ser criada no nosso estado. O senhor tem algumas atividades, né? Inclusive o deputado Walter Cavalcante, ele instituiu um evento religioso aqui, que é o Caminho com Maria. Caminhada. A Caminhada com Maria, que está no calendário oficial do Estado. E ele foi uma das pessoas que lutou para fazer aquela imagem da Nossa Senhora da Assunção ali, né, deputado? E hoje está no calendário do Estado. E é uma caminhada que começou pequena, hoje é o maior evento católico do Brasil. Antes de eu ir para o terceiro bloco, eu queria só falar sobre isso. Na última caminhada foram mais de 2 milhões de pessoas participaram, de fiéis participaram dessa caminhada. É um caminho também para em busca da paz, né, deputado? Nessa violência que a gente vive, né? Eu não tenho dúvida, sabe, Carlos Felipe? E aí eu queria só fazer uma correção. A Caminhada com Maria hoje é o segundo maior evento do Brasil.
Ah, só perde pro Ciro. Pro Ciro de Nazaré, que tem lá em Belém. Mais de 200 anos, né? Na caminhada com Maria. Ela foi criada com a ideia do padre Clairto e do Dom José Antônio, que é o nosso bispo. É o bispo aqui de Fortaleza, né? Da região. E foi uma ideia criada porque o que é que acontecia? A caminhada na época da padroeira, eles faziam uma caminhada, ia ali pela 10ª região militar, dava a volta no quarteirão e voltava. Aí começava, entrava na igreja. Na época do Papa João Paulo II, que instituiu o ano mariano, e aí o Dom José Antônio, conversando com um grupo de padres, com o padre Clairto, e falou que era bom criar uma caminhada, e o padre Clairto sugeriu ao Dom José que fizesse uma caminhada lá da Barra do Ceará até a catedral. E o Dom José parece que não acreditou muito, né? Ou então ficou temeroso, mas terminou cedendo, né? Aliás, criando, não digo nem cedendo, é criando essa caminhada. E essa caminhada passou no primeiro ano, tinha uma expectativa de 20 mil pessoas, já foi com mais de 150 mil pessoas. E aí foi crescente. E hoje ela sai agora do santuário, quando o padre Salles assumiu, há 11 anos atrás, ele disse que a Nossa Senhora tem mãe e é lá no santuário. Então aí mais, saía de lá do santuário, Nossa Senhora da Assunção, e ia encontrar com o pessoal lá na ponte. Então Nossa Senhora não nasceu, não foi na ponte, segundo o padre Salles, né? Brincando. Aí começamos a fazer a caminhada lá do santuário. E aí eu tive a oportunidade, quando o presidente dessa casa, fazer um documentário com toda a equipe da TV Fortaleza. E, inclusive, esse documentário foi para vários países do mundo, Roma, para o Papa, tá certo? Exatamente mostrando essa peregrinação de toda a população do estado do Ceará e também de estado vizinho e hoje até internacional. Pessoa de fora do Brasil vem participar no dia 15 de agosto, que também é a festa da padroeira, o feriado também que eu criei quando vereador de Fortaleza, atendendo também a um pedido feriado do padre Clairto, que é no dia 15 de agosto, dedicado à Nossa Senhora da Assunção, padroeira de Fortaleza. Valeu. O deputado Valdo vai voltar, nós vamos voltar no terceiro e último bloco sobre esse assunto, porque o deputado Valdo também incentivou, o senhor já passou ali na 3 de maio, na 3 de maio tem uma grande imagem de Nossa Senhora de Fátima, porque a devoção de Nossa Senhora de Fátima em Fortaleza é uma coisa muito forte. Talvez uma devoção mais forte no Brasil todo. Eu vou falar sobre isso também, vamos terminar falando sobre política. Não sai daí não, tem muita coisa para a gente falar no terceiro bloco. A gente volta já já. A Câmara Municipal de Fortaleza não para de trabalhar pela população da nossa cidade. E para que você fique sempre por dentro do nosso dia a dia, temos vários canais de comunicação. Confira o que acontece na Câmara pelo site e pelas nossas redes sociais, como Facebook, Instagram, YouTube, TV Fortaleza e Rádio Fortaleza. Acesse, comente, assista, participe. A casa é sua também. Câmara e você, juntos construindo uma Fortaleza melhor. Uma cena que se repete cada vez mais em Fortaleza é que o número de creches continua crescendo a cada ano em nossa cidade. Em 2012, eram 138. Hoje, já são 233. Os alunos têm acompanhamento de profissionais, ficam o dia todo na creche e fazem 5 refeições diárias. Com a creche, eu tive a possibilidade de voltar para a faculdade, voltar a estudar. É a Prefeitura de Fortaleza cuidando do futuro das nossas crianças. Estamos de volta com o terceiro e último bloco, é rápido, viu? E último bloco do programa, pela ordem, conversando com um amigo, aí que é rápido mesmo, Walter Cavalcante, deputado estadual, uma pessoa muito católica, religiosa. Valtinho, que eu posso falar, passou por um problema de saúde agora, né, Walter? É. Passou por um problema grave, mas graças a Deus, Nossa Senhora, está aqui com a gente contando a história. E ele tem um amigo aqui, um amigo dele, que aqui em Fortaleza, ele arrasta multidões. Estou falando de um cantor, não, estou falando de um padre. Estou falando do padre Reginaldo Manzotti, que todo ano faz evangelizar aqui. É impressionante, deputado,
o Evangelizar coloca lá mais de 1 milhão de pessoas, termina o evento, depois de 6 horas eu vou todo ano, você não tem um empurrão, você não tem um roubo, você não tem uma confusão. É impressionante aquilo, né, deputado? A gente vê que a cultura de paz é uma coisa que precisa ser pensada. Não é questão religiosa, todo mundo tem sua religião e todas elas, o sentido é chegar em Deus. Mas esses eventos como Caminhada Maria, como o Evangelizar, mostra que quando as pessoas estão imbuídas de bom propósito, não precisa só ter segurança ali porque a gente quer botar, né, deputado? É. Mas de qualquer maneira... Precaução. Né? Eu estive lá, inclusive o senhor também esteve lá, e o padre, a única pessoa que ele falou foi no seu nome, né, e do governador Camilo, né? Achei muito interessante que ele disse, a família, o Camilo tinha uma família verdadeira, né? Achei muito, muito interessante aquilo, esteve com o governador Camilo. E é um amigo, né, deputado? O senhor ganhou aí nessa vida, né? É uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande, um respeito, assim, quando a amizade com o padre Reginaldo foi logo no primeiro Evangelizar, com o pequeno grande homem que a gente chama, é o padre Oceni, né, na época na Dom Bosco. O padre Oceni, que eu me lembrei, ficou um espetacular lá da Piedade, né? Pessoa, vozeirão, dava para ser um locutor de primeira, amanhecia o dia falando em Deus, né? Tinha o programa dele espetacular na Dom Bosco, mas deu saudade agora. E aí foi esse momento a gente começou, porque é dificuldade você fazer uma estrutura grande daquela para um evento que bota mais de 1,5 milhão de pessoas na rua. Então, o padre Reginaldo, a gente começou a trabalhar, começamos a colocar recursos no orçamento, colocamos no calendário oficial do Estado do Ceará, aliás, do município de Fortaleza, e depois colocamos também a nível de Estado, né? O governador Camilo sancionou a lei, estava eu, o governador Camilo, o Nelson Martins e o padre Reginaldo Manzotti lá no Palácio, ele sancionou a lei colocando no calendário oficial do Estado do Ceará, para que a gente pudesse ter mais tranquilidade, porque é uma estrutura muito grande. Para você ter ideia, gasta mais ou menos 3-4 dias para instalar aquela estrutura. Sistema Jangadeiro que tem ajudado, né, deputado? O sistema Jangadeiro tem também entrado nesse processo, porque como é uma televisão que tem assim, um know-how grande em termos de evento, tudo, então ela participa dando... ajudando na estrutura e os patrocinadores, né? É um evento que está no calendário oficial do Estado, é um evento que de evangelização muito forte. O padre Reginaldo Manzotti é uma pessoa que tem, na sua palavra do dia a dia, leva a conscientização das pessoas para que eles cresçam cada vez mais a fé. E aí eu posso dizer, Carlos Federico, que como católico, né, praticante, né? Porque existe católico, mas existe o católico que não é praticante, e eu vou à missa todos os domingos. Eu acho católico que não vai à missa todos os domingos, ele não é católico, eu penso assim. Mas eu também não tiro nem, que eu não queria fazer nenhuma crítica, nenhum tipo de comportamento de qualquer um católico. Mas eu lutei muito em termos de eventos religiosos aqui no estado do Ceará, como deputado, como vereador, colocando no calendário oficial para facilitar a caminhada pela vida contra o aborto, que eu também coloquei tanto a nível estadual como a nível municipal, quando vereador, a caminhada penitencial que vai acontecer agora no próximo domingo. Deixa eu mandar um abraço para o Jorge Maza, um dos coordenadores da Caminhada pela Vida, grande figura, pessoa que eu trouxe várias vezes aqui já, na luta contra o aborto. É uma pessoa lembrar. Também que tem trabalhado muito. E aí, a gente tem feito muito trabalhando nesse sentido, colocando no calendário, tanto a caminhada, a marcha pela vida contra o aborto, a caminhada, o evangelizar é preciso, com o padre Reginaldo Manzotti, a caminhada, a caminhada também evangélica, a caminhada da paz, nós também colocamos no calendário oficial do Estado. Por quê? Porque dá mais condições ao evento em termos de infraestrutura. Quer dizer, hoje o padre Reginaldo vem aqui ao estado de Ceará, vai em todos os municípios, o estado pode ajudar, como fizemos agora em Barbalha, tem uma caminhada com Maria também. Pois é, eu estava vendo aqui. Nós fizemos em Barbalha a caminhada com Maria lá, que é um evento que... O senhor institui, inclusive, lei, 6 né? mil pessoas. A lei foi sancionada pelo governador Camilo. Então, Carlos Federico,
Eu tenho lutado muito para utilizar o meu mandato de deputado estadual para fazer o bem às pessoas. O Queremos Deus também o senhor instituiu, deputado. Também. Estou vendo aqui. Também. Queremos Deus, que é um evento que acontece durante o carnaval, se não me engano, né? E o senhor instituiu no calendário oficial do Estado. Foi o primeiro que foi, inclusive o governador Camilo foi lá e disse que era o primeiro Queremos Deus já no calendário oficial do Estado. Isso é bom porque mostra para a população que nós utilizamos o nosso mandato para fazer o bem, trabalhar para o bem comum da população. Então, eu tenho me dedicado muito à parte da igreja, à parte da colocando condições para que a gente pudesse realmente ter a paz, o espírito da paz no coração das pessoas, evangelizando as pessoas, a gente colocando amor no coração das pessoas, você tira o ódio, vamos dizer, pensamentos ruins. Então, eu, como político, eu procurei sempre fazer o bem e ajudar aqueles mais carentes. E aí é uma gratidão muito grande receber do povo de Fortaleza e do povo do Estado do Ceará 6 mandatos consecutivos. Isso eu tenho uma gratidão muito grande, esse povo que sempre me acolheu. Deputado, eu falei nesse assunto aqui, estava falando em relação à violência, e a gente tem um problema sério no Nordeste, porque essa capilarização do crack, ela atingiu principalmente os estados nordestinos, porque é a população mais pobre. E o crack é uma droga que atingiu de cheio a população mais pobre. Por isso que os índices de violência do Ceará, de Alagoas, né, do Rio Grande do Norte, de Pernambuco, que eclodiram de novo agora, de uma forma muito grave, são muito, muito parecidos. Né? Eu tenho batido, deputado, eu sou uma pessoa, o senhor já me conhece, eu não tolero injustiça. Eu acho, e nem na política eu aceito injustiça. Na política é que não pode aceitar injustiça. Né? Porque eu vejo as pessoas querem crescer politicamente em cima da violência contra o governador Camilo Santana, e sabendo que o governador Camilo Santana foi o cara que mais fez pela segurança pública no estado de Ceará, mais do que o governador Cid Gomes. Porque ele está 4 anos, o governador Cid Gomes passou 8. O governador Camilo está vivendo um momento em que os recursos são escassos. O governador Cid viveu num momento em que tinha muito recurso. E com tudo isso, ele está contratando quase o mesmo tanto que o governador Camilo contratou em 8. Né? E aí... governador Cid. O governador Cid. Todos esses fatores, a gente vê com tristeza uma injustiça quando alguém pede intervenção do Estado, aponta o dedo, ou foi o único governador que conseguiu reduzir. Como é que o senhor trabalha isso na Assembleia? Como é que o senhor vê esse... política é assim mesmo, as pessoas sufram até mesmo no sangue da violência do nosso Estado, é muito grave isso? Eu tenho muita pena desse tipo de pessoa que cresce com o sofrimento dos outros. Eu tenho feito algumas críticas nesse sentido, porque eu acredito que fazer política, e você que faz política por paixão, você faz política... Eu podia hoje estar morando na Aldeota, podia, por que não? Nunca fui para a Aldeota, porque eu vejo que o Vila Velha é um bairro igual aos outros. Lá no Vila Velha tem gente excelente, como tem em todos os bairros. Então, eu não posso ver a desgraça, e nessa desgraça eu estar, crescendo. Por isso é que muitas das vezes a igreja, e aí a CNBB, ela tomou uma posição com relação a esses programas policial que leva violência para dentro da sua casa, que leva a desgraça. Isso tudo a gente tem que combater, porque a gente não pode... Não é que a gente vai combater o programa de informar o que está ocorrendo. É não estimular, tá certo? É estimular. E informar com respeito também. Pronto, né? Tem que informar. A empresa vítimas, tem que ser livre. Tem que informar a respeito das vítimas. Tem que dizer tudo, mas a gente tem que dar o tom. E eu não quero ensinar ninguém, nem quero aqui criticar a CNBB porque tomou essa atitude, tá certo? Quem sou eu para julgar ninguém? Mas eu acho que precisa mudar o perfil de informar assim, as pessoas com relação a esses crimes, esses bárbaros que existem. Ainda bem que hoje estão cobrindo, né? Não dá para ver assim aquela cena na hora do violenta. Almoço, né? Na hora do almoço. Então eu acho que deveria pensar mais. Eu acho que esses programas religiosos, como
o evangelizar, a TV evangelizar, a TV Canção Nova, todos esses programas, a TV evangélica também, todas essas televisões que têm programas religiosos, programas que induz o ser humano a fazer o bem. Eu acho Por falar em religião, eu soube que o senhor fez uma doação ao padre Reginaldo de umas capelinhas, né? As capelinhas da... O padre Reginaldo tem uma capelinha da... Santa Chaga. Da Santa Chaga, e que está inundando o Brasil todo, a devoção à Santa Chaga. O senhor fez uma doação, inclusive ele está vindo aqui, né? Para fazer uma divulgação dessas capelinhas? Vamos dizer que... vamos pular isso aí. Não, mas só por uma questão. Ele está vindo aqui essa semana, né? Ele está vindo, é o seguinte, as capelinhas, eu tenho... Não fala na doação, não, fala só das capelinhas. Pronto, as capelinhas, você escolhe um número no mínimo de 10 pessoas, e aí você leva a capelinha, como lá na Assembleia, lá eu tenho uma capelinha de Nossa Senhora, que eu levei daqui, que aqui passava em todos os gabinetes, e estou fazendo também lá na Assembleia, para que também... Estou falando, deputado, do Movimento pela Paz. É isso que eu tô, inclusive, eu até lhe pedi no final, eu acho que é 2 minutos, no final do programa, como católico que eu sou, fazer uma crítica aqui à minha igreja. Eu fazia ao vivo, eu sou assim, não tem esse negócio não. Eu faço mesmo. Porque nós temos um momento na missa que fala na paz. Jesus foi o príncipe da paz, nós somos cristãos, né? E aquilo precisa ser mais valorizado, deputado. Eu sou mais próximo do padre Caíto, do bispo. Então, valorize mais aquele momento. No momento que é para a gente abraçar o nosso semelhante, conversar, bater um papo, né? Ou dar um abraço, desejar a paz, geralmente os padres pulam. Num país violento, e são assassinadas 60 mil pessoas, e nós somos católicos, sabemos os nossos defeitos. Por exemplo, a gente não se congrega como nas outras igrejas. A gente chega na igreja, senta, assiste a missa, todo mundo vai embora. Aquele é um momento para se conversar, né? Desejar a paz e demorar ali 5 minutos, e seja, mas valorizar mais aquele momento. Pedindo aqui na televisão para que o senhor nos ajude nisso, que eu acho que é importante nesse momento, né? Bom, eu queria aqui só, sei que o tempo é curto, mas eu queria dizer uma coisa. Eu participei da missa no início, quando eu fui seminarista, o padre celebrava, não olhava nem para quem estava assistindo. Era de costas. Era em latim e celebrava de costas, tá certo? Então, o que é que acontece hoje? Já há uma mudança muito grande, o próprio Papa Francisco, ele prega muito esse convívio, essa confraternização entre as nações, entre os irmãos, e aí essa observação sua tem um significado muito grande, tá certo? E eu vou levar com certeza, porque naquele momento... Você tem que acolher o irmão que está ao seu lado, tem que acolher o outro, tem que perguntar por que você veio. Dá um abraço. Quer dizer, dá um abraço acalorado, para que ele sinta que naquele momento ali ele está sendo acolhido. E nós temos coisas em comum, né? Com certeza temos. Eu estou do seu lado na igreja, eu não lhe conheço, você não me conhece, mas eu acredito em Jesus, eu acredito em Maria como você. E aquele abraço é importante para a gente fazer uma cultura de paz. O Brasil precisa usar todas as armas contra essa verdadeira tragédia brasileira, que é a violência. Deputado, quero agradecer imensamente sua vinda aqui. Foi bom, a gente falou de tudo aqui. Obrigado. E eu espero o senhor aqui mais vezes. Bom, eu queria primeiro agradecer o pessoal da técnica e agradecer todos os telespectadores que durante essa entrevista ficou atenta ouvindo aqui o que a gente tinha para falar, e todos aqueles que também acompanham a TV Assembleia, a TV onde nós estamos trabalhando com ela, também tem uma equipe fabulosa, né? Queria que Deus abençoe a todos vocês e que a fé cada vez mais cresça no coração de vocês. Obrigado, deputado. Eu é que agradeço. A você, assinante, eu volto na próxima semana, você, telespectador e assinante, eu volto na próxima semana, se Deus quiser, com mais um programa Pela Ordem. Até lá. TV Fortaleza, a emissora da Casa do Povo.